Oi amigos, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao Ano Utilitários. Hoje trouxe aqui pra vocês, né, separei aí picapes à venda a partir de R$4.000, tá? Bom, pra você que é novo, todos os anúncios são do ALX, eu não tenho vínculo com nenhum dos vendedores. Caso você goste aqui de algum anúncio, se interessou, quer entrar em contato, eu peço que você fique até o final do vídeo, porque lá eu explico passo a passo de como fazer pra entrar em contato com os vendedores. Mas também tô aqui pra te lembrar, né, pessoal, que vocês devem tomar muito cuidado. Então eu peço que vocês sempre sigam as dicas, né, nunca deixe de ir adiantado. Verifique o lugar que você for visitar o veículo, leve aí o seu mecânico de confiança junto pra visitar o veículo, tá bom? Realmente vai ser muito importante. Peço também que você já se inscreva aqui no canal, deixe o seu like, isso realmente também me ajuda bastante, né, a continuar, né, a trazer mais vídeos aqui pra vocês, me incentiva bastante. Peço também que vocês deixem aqui abaixo nos comentários o nome da sua cidade, quero muito saber. Nos deixe aí um bom dia, boa tarde, uma boa noite e, claro, sugestões de veículos, né, de utilitários que eu possa trazer aqui no canal pra vocês, tá? É isso aí, e bora pros anúncios! Primeiro anúncio, trouxe aqui pra vocês uma Ford Pampana 93, localizada em Roraima. E bom, como aqui, pessoal, são veículos usados, né, então sempre acaba tendo detalhes. Esse aqui, por exemplo, tem mais detalhes aí estéticos, tá, como pintura, funilaria, né, alguns detalhes do tempo aí. E claro, na parte aqui do interior do veículo também, tá, principalmente o banco, já tá bem gasto aí. E claro, os forros de porta também que estão faltando. Na descrição, ele diz aí que ele aceita trocas, que ele vende uma Pampa ano 93 com motor AP 1.8, boa de motor e caixa com 4 pneus novos, tá? Num valor de R$4.000. Segundo anúncio, separei aqui uma Saveiro ano 99, localizada em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Essa aqui também tem poucos detalhes aí, né, pessoal? Principalmente de pintura, né, como a gente consegue observar. Aqui na parte do interior já tá bem melhor, né, volantinho, bancos, os forros de porta tá um pouquinho rasgado, né, como a gente consegue ver aí. Mas nada realmente tão grave que te impeça, né, de usar o que o veículo para trabalho. Na descrição ele diz que ele vende uma Saveiro ano 99, boa para trabalho, transporte de material. E ele fala que o motivo da venda é que ele está precisando de dinheiro, tá? Por problemas aí pessoais. Bom, no valor de R$5.000. Terceiro anúncio, trouxe aqui para vocês outra Saveiro, tá? Ela é do ano de 95, está localizado em Gramami, eu acho que é assim que se pronuncia, Gramami, na região da Paraíba. Bom, essa aqui já tá super conservada, a gente consegue observar que trabalha com fretes aí, né? Então já tá logo colocado o adesivinho aí, então já não vai precisar, né, fazer esse trabalho. Mas ela realmente tá muito boa, com apenas pequenos detalhes de uso, né? Nada tão grave. Aqui na descrição, ele diz aí que ele aceita trocas, que vende uma Saveiro ano 95, com motor AP 1.8, boa de andada, né? Dute e recibo em mãos, carro muito bom e andando para todo canto. Num valor de R$7.800. Quarto anúncio, trouxe aqui uma Corriera 98, localizada em Nova Cachoeirinha, na região aí de Belo Horizonte, Minas Gerais. O que mais pega aqui, pessoal, é em questão da pintura, tá? É claro que não tá tão feia, né? Enfim, são realmente detalhes do tempo aí, inevitável. Mas tá ótima pra uso, né? Tá ótima de estrutura. Já aqui no interior, né, a gente consegue observar que tá sem os forros de porta. Aí vai ter que dar aquela colocadinha no forro de porta. Mas os bancos aí, né, estão super bacanas, super conservados. E aqui na descrição ele comenta que ele não aceita trocas, que ele vende uma Corriere ano 98. Documentação ok no nome dele, recibo em branco, sem débitos. Só transferir, ele repete que ele não troca, tá? Só vende mesmo. Num valor de R$7.900. Bom, aqui no próximo anúncio, separei pra vocês uma Ford Pampa 96, localizada em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Ela tá super bacana, com a lataria, enfim, a pintura é super conservada, tá? Aqui na parte do interior do veículo temos essa foto aí, então, bom, fica um pouco difícil de analisar. Mas aqui na descrição ele tem aí informações importantes, tá? Ele comenta que ele não aceita trocas, que ele vende uma caminhonete Ford Pampa 96, mecânica funcional. Ele fala que por enquanto está sem o tanque, tá? Mas que ele já comprou e só falta ser instalado. Ele também diz aí que precisa fazer uma revisão na suspensão, mas nada que impeça o uso. Num valor de R$10.000. Sexto anúncio, trouxe aqui para vocês uma Fiat Strada ano 2003, localizada em São Geraldo,
na região de Manaus, no Amazonas. Bom, a pintura dela tá nova, como a gente consegue observar. Então, assim, não vai ter detalhes aí, né, estéticos de lataria, né, pra fazer. Enfim, tá super bacana. Aqui na parte do interior, bom, só temos essa foto, né, que aparece mais o painel e o volante, um pouquinho só dos bancos. Então, não dá pra ver muito aí. Na descrição, ele comenta que ele aceita trocas, né, que ele vende aí uma Estrada, ano 2003, carro utilitário, ótimo de motor, lataria e caixa de marcha, pintura nova, tem o documento de rodar, tem som, né, vidro elétrico, direção hidráulica, em boas condições para trabalho, tá bom? Num valor de R$ 11.500. Bom, e em sétimo e último anúncio, separei aqui pra vocês uma última Fiat Strada no 2000, tá? 2000-2001, ela está localizada em Manaus, no Amazonas. Bom, a gente consegue observar que a pintura não tá 100%, tem esse detalhe também na parte do capô, né, pra arrumar, mas de resto, pessoal, tá um veículo bacana, né, volantinho, painel, os bancos, está também aí, né, um ótimo veículo pra trabalho. Aqui na descrição ele já disse que ele aceita trocas, tá, que ele vende uma picape na Estrada, no 2000, com motor 1.5, 8 válvulas e direção hidráulica, tem ar, mas não funciona, né. Os dois vidros são elétricos e, bom, ele comenta também que o motor está com força, né, suspensão boa e caixa de marcha ok. Ele fala também que o que tem para fazer é uma pintura, né, e pouca coisa de lanternagem, tá? E é isso, num valor de R$ 14.000. E aí, pessoal, gostaram aqui dos anúncios? Eu espero muito que sim. Espero também que, se você gostou aqui, né, dos anúncios, enfim, que você deixe o seu like, por favor. E claro, se você é novo, é que você aproveite e já se inscreva também. É rapidinho, não custa nada, tá bom? Isso realmente me motiva muito a continuar trazendo mais vídeos aqui pra vocês. Deixe também aqui nos comentários, pessoal, o nome da sua cidade. Bora interagir aqui nos comentários. Deixe aí um bom dia, boa tarde ou boa noite. Deixe sugestões também de utilitários que eu possa trazer pra vocês. Acabo sempre lendo aqui os comentários, então é muito fácil que eu leia o seu comentário e trago aí realmente o utilitário que você pediu, tá? Então, por favor, bora aí interagir aqui nos comentários. E é isso, pessoal, agora eu vou estar explicando pra vocês, né, como fazer aí pra entrar em contato com os vendedores, mas antes eu peço, né, que você tome muito cuidado, lembrando que eu não tenho vínculo com nenhum deles, então por isso que eu peço, eu repito sempre, né, para que vocês sigam nossas dicas de segurança, nunca dê dinheiro adiantado, verifique o lugar que vocês forem visitar o veículo e, por favor, levem o seu mecânico de confiança, tá? Não custa nada, ele só vai estar ali realmente para te ajudar, fechado? E é isso, pessoal, muito obrigada mais uma vez, que Deus possa abençoar essa vida infinitamente, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, tchau! Bom, pessoal, eu entrei aqui no anúncio, tá? No anúncio não, no canal, tá bom? Desculpa aí. Vou entrar aqui no último vídeo que eu postei, que foi do Chevrolet Corsa, tá? Corsa venda. Bom, anúncio aqui, né? Não queremos ver agora. Vamos lá. Tá vendo que tem um título aqui, ó? Chevrolet Corsa à venda a partir de R$ 5.000. Vocês vão clicar aqui no maisinho e aí vai aparecer aqui, ó. Contato dos vendedores, tá vendo? Tem um mais aqui embaixo. Vocês vão clicar no mais, tá vendo? E aí vai abrir os anúncios aqui, tá? De 1 a 7, que é como eu sempre, né, passo aqui pra vocês. Hoje eu acho que vai ter de 1 a 6, né? Porque encontrei só 6 anúncios. Mas enfim, vamos supor aí que eu me interesse pelo veículo número 3, tá? Quer entrar em contato? É só clicar no link número 3 e vai abrir a página do LX, tá vendo? Com as fotos aqui dos anúncios. Vai também ter, enfim, a descrição aqui que eu leio pra vocês. Vai ter o 4.500, né, que o valor aí, e tá vendo nesse chat aqui em laranja, vocês vão clicar e é por lá que vocês conseguem o contato dos vendedores, tá bom? É nesse chat laranja aqui. Eu não vou clicar agora, né, porque eu não quero entrar em contato com os vendedores, mas tá bom, é isso aí que acontece, tá? É esse procedimento. Outro procedimento aí que vocês falam bastante, né, que não abre o anúncio. Bom, vamos supor que eu me interesse pelo anúncio número 1, tá? Vamos clicar aqui no número 2, foi no 2, mas enfim. Bom, tá vendo aqui que aparece a página não foi encontrada? Essa página aqui vai abrir pra vocês quando o vendedor já conseguiu vender o anúncio. O anúncio não, o veículo. Já conseguiu vender o veículo, tá? Então, aparece essa página aqui, tá vendo? Então, realmente não dá pra ver foto porque ele já tirou do ar, tá bom? Mas quando ele ainda tá lá, como eu falei aqui pra vocês, vai abrir aí, ó, essa página aqui com as fotos, né, ó. Temos mais fotos aqui do veículo, tem, enfim, né, como eu sempre falei aqui pra vocês. Ah, quero entrar em contato, chat laranja aí, vocês clicam e conversem aí com o dono, tá bom?
Espero que eu tenha esclarecido aí a dúvida de vocês.